Gato Negro, seu péssimo pai! Você... Pare de pensar naquele beijo dele. Oh! Ah, tá tendo compromisso firmado. Tá tudo acertado com o tabelião. Eu quero meu dinheiro! Olha, senhora. Sobre vocês! Para de palhaçada! Tem um balde d'água! Parecida com você. A minha filha! Seu desgraçado! Eu te odeio! A senhora não é digna do meu respeito.